Olá, amigos internautas da Web TV Sport. Vamos conferir a agenda esportiva. Em Cerquilho, no dia 25, segunda-feira, começam os jogos escolares. As modalidades em disputa serão voleibol, basquete, handebol, futsal, atletismo, xadrez e tênis de mesa. As escolas envolvidas nos jogos escolares são Adelaide, Marina, João Toledo, Arthur e Luiz. No dia 26, terça-feira, Cerquilho enfrenta Tietê no basquetebol no ginásio do Bonanza pelos Jogos da Juventude. Começa também a Copa Cerquilho de Futsal, no ginásio PIV. Pela Série Prata, às 19h30, Hungria e Exótica. Às 20 horas, a GP7 Futebol Arte B. Pela Série Ouro, às 20h30, Tuca e Dinamo. No dia 26, às 20h45, pela Copa TVT, Laranjal joga em Pilar do Sul contra a equipe local. Também no dia 26, às 8h45, Tietê joga em Avaré contra os donos da casa. Essa foi a agenda esportiva. Até a próxima!